like the ocean, love you in slow motion. Anything it takes to make you stay, but I can't rely on you. Doesn't matter what I do. You say you need a timeout, think you mean a buyout, cause it's pretty clear you're on your way out. And though I understand it's hard sometimes to make up your mind in these trying times, yeah. Oi, minha gente, sexta-feira por aqui. Tô aqui passando um café, já fui treinar. Agora tô ajeitando meu café da manhã. E, gente, um cafezinho moído na hora tem seu valor, né? Tô aqui ajeitando e, ó, vocês não têm noção do cheirinho que tá aqui. Na verdade, aqui em casa tá um cheiro de café moído, ó, que eu peguei lá na Dona Nelza. Quem me acompanha no Insta viu eu apresentando esse lugar aqui de Rio Preto, que vende vários itens de café da manhã e lá eles moem café na hora. Gente, cheirinho desse café aqui, vocês... Ah, sério, vocês não estão entendendo. Vou deixar o endereço deles aqui na descrição, mas qualquer dia eu quero ir lá mostrar os produtos que vocês encontram lá de pertinho. Porque, assim, é tudo muito gostoso. E aí, bora ajeitar o café aqui, como eu falei, começar a sexta-feira, hoje tem trabalho pra gravar, tem vlog pra vocês ficarem aqui de companhia comigo, algumas coisinhas que eu preciso fazer na rua, enfim, sejam muito bem-vindas e bem-vindos ao vídeo, e bora lá. Meu cafezinho hoje, ó, é pão, requeijão, adoro esse café aqui, vocês veem que sempre tem, né? Pão, requeijão, mamão e cafezinho pra acompanhar. Agora eu vou tomar um banhozinho e me ajeitar pro dia. Banhozinho tomado, lavei o cabelo, inclusive usei os produtos que eu mostrei pra vocês que vieram na minha wallbox e tô amando esse shampoo e esse condicionador. Aí vou fazer uma make básica aqui. Pro dia a dia, geralmente eu gosto de usar um BB cream, uma coisa mais leve, às vezes eu fico até de cara lavada, né? Mas eu tenho trabalho pra gravar hoje, já estou de verdinho, que é a cor da marca do trabalho que eu vou começar a fazer. E geralmente eu sempre gosto de usar, algumas marcas pedem, né, pra você usar a cor da marca ou evitar certos tipos de cores, cores do concorrente e tal. Mas mesmo quando não pede, a maioria das vezes eu gosto de estar a caráter. Eu vou gravar um serviço pra Consul, é uma marca que eu amo, que eu tô sempre trabalhando junto lá no meu Instagram. Inclusive, se você ainda não me acompanha por lá, tá aqui o meu arroba. Eu vou ficar muito feliz de ter sua companhia por lá no meu dia a dia também. E como eu falei, vou dar um tapa aqui no Visu e eu usaria o BB Cream, né? Porque por mais que eu tenha trabalho pra gravar, tô no dia a dia e tal, só com o meu BB Cream acabou. Eu gosto muito desse aqui da L'Oréal e aí vou de base mesmo. Mas antes, vou borrifar esse fixador de make aqui, que dá pra usar antes e depois da make da The Skin Soul, que veio na minha wallbox também. Ai, eu vivo cheio de produtos da wallbox, gente. Eu amo, vocês sabem, né? Meu ventiladorzinho, preciso botar pra carregar. Enfim, gente, coisa básica, que vocês sabem que eu sou básica. Vou usar essa base aqui, água hidratante mesmo, na esponjinha. Corretivo, porque ando com muita olheira. Vai dar outra cara, né? Sei lá, esse corretivo. Aproveitar pra passar aqui no cantinho do nariz, que a base sempre sai nessa parte no meu rosto e também aqui, ó. Blush aqui na bochechinha. Eu passo bastante assim chinelada, porque no vídeo acaba sumindo um pouco, principalmente no celular. Minha câmera ainda é bem nítida. Mas aí eu passo assim, ó. Já tô meio que subindo ele assim aqui pro lado. Chuchadinho aqui no nariz também. E aí eu pego o pincel de pó só pra dar uma amenizada. Mas eu deixo ele bem forte. Primeiro que vai saindo e segundo, né, como eu falei, pra aparecer um pouco mais na câmera. E aí o blush eu também vou usar como sombra. Antes do rímel, mais uma vez, o fixador. Tão cheiroso esse produto. E aí, finalizar com o rímel.
E é isso, basiquinha e pronto pro dia de hoje. Já tem um tempinho desde que eu falei com vocês a última vez, meu cabelo já até praticamente já secou, ó, mas eu tava dando uma revisada e também começando a produzir os conteúdos que eu falei pra vocês pra mandar pro pessoal da Consul aprovar. Algumas vezes os conteúdos, né, o briefing, o material que a gente recebe de guia, vem com bastante antecedência, outras vezes o conteúdo tem que ser produzido meio papum, sabe? Então eu já organizei as entregas que eu tinha pra fazer pra eles, a gente fechou um contrato grandinho, assim, de várias entregas, então o que eu pude adiantar, já adiantei, já fotografei, tô aqui agora fazendo as legendas dos posts, vou começar a edição dos stories, né, que tem que colocar todos os textinhos, as informações bonitinho, montar o vídeo, que eu gravei estilo ceninha, sabe? Então por isso que eu falo pra vocês, me acompanhem lá no Insta também, que lá vocês podem acompanhar um pouquinho mais do meu dia a dia, do meu trabalho. E é isso, gente, vou finalizar esses conteúdos aqui, que já já eu tenho que dar uma saidinha, eu preciso ir na costureira, preciso buscar sabão em pó e mais alguma coisa que eu não tô lembrando, mas já a gente se fala. Bom, como eu falei pra vocês, agora vou dar uma saidinha, porque eu tenho que ir na costureira, que ela tá fazendo umas alterações na cortina do quarto. Logo vou mostrar tudo pra vocês. Eu tenho que ir lá levar uns negocinhos pra ela, também tenho que dar uma passadinha no mercado, comprar um sabão em pó, que eu acho que eu falei pra vocês, né? E é isso, bora rapidinho fazer essas coisas, e eu acho que eu vou acabar almoçando alguma coisa na rua mesmo. Anoiteceu, a sexta-feira vai ser em casa hoje e a Mari vai dormir aqui, então eu vou fazer uma pipoquinha doce que eu aprendi no Instagram que eu acompanho de um casal aqui da minha cidade, que, gente, eles cozinham muito. E eu preciso passar a receita dessa pipoca pra vocês. Eu fazia pipoca doce de um outro jeito, que também fica bom, é básico e tal, mas desse jeito fica parecendo pipoca doce de cinema. Então eu vou gravar a receita pra vocês, que eu já vou fazendo, pra ela ir esfriando e tal, pra gente comer mais tarde assistindo um filminho, fazendo alguma coisa. Então, bora lá. Bom, vou começar estourando a pipoca. Eu tenho essa pipoqueira maravilhosa aqui, gente, é da Tramontina. Ela é antiaderente, ó, e é bem grandona. Aí tem essa parte aqui, né, que você consegue girar, então, pra fazer pipoca doce. É maravilhoso, só que essa pipoca doce não precisa preparar tudo na panela. A gente só vai estourar a pipoca aqui mesmo. Então, vou botar a panela aqui pra aquecer. Vou estourar com óleo mesmo, então vou forrar o fundinho da panela. Quer dizer, não tanto, né, um pouco só assim já tá bom. Vou estourar, ó, uma xícara de pipoca. Se você já faz com sal, estoura aí do jeito que você costuma fazer, porque até na pipoca doce cabe um pouquinho de sal, né, que dá um contraste gostoso. Então, dá uma misturadinha aqui só pra pegar o óleo nela toda. Eu não vou colocar sal agora, não. Eu gosto de colocar depois mesmo que estoura. Começou a estourar aqui. Ui, até teve uma fujona. Gente, essa panela de pipoca é muito maravilhosa. Primeiro, né, por conta de você mexer e tal. Ela tem um antiaderente maravilhoso. Eu tenho ela já tem um tempão. Como eu falei pra vocês, ó, ela é da Tramontina. E ela vem, ó, a minha pelo menos, veio com essa, com esse pote aqui. Que dá pra você, por exemplo, fazer pipoca até salgada, guardar de um dia pro outro. Que a pipoca não murcha. É muito legal. Eu amo esse pote, que ele é grandão, eu uso pra várias coisas. Porque pipoca a gente já faz e come aqui em casa. Mas, por exemplo, pipoca doce sobrou, esse aqui conserva super bem. Então vem com esse potão aqui. Eu até ia usar ele agora, mas como eu vou fazer a calda e ela é quente, não vou colocar porque é de plástico, né? E, sei lá, fico com medo de estragar esse pote aqui, que eu não sei o quão resistente ele é. Mas aí o que a gente vai fazer agora? Você vai pegar uma assadeira grande e colocar sua pipoca. Eu, como não tenho, coloquei nessas duas bacias aqui mesmo. Então agora a gente vai reservar a pipoca aqui. Vou voltar pra panela, vou fazer na própria pipoqueira pra não sujar outra panela, a calda doce. Ah, antes de começar com a calda, eu já vou colocar sal na pipoca. Se você não quiser, não precisa colocar. Eu acho que dá um tchanzinho, né, o doce e o salgado. O sal realça, na verdade, né, o doce da pipoca. Então vou botar assim pra já deixar ela temperadinha, porque a hora que a calda estiver pronta, eu já vou vir com ela. Aí agora, vou voltar a ligar a panela, só que o fogo tem que estar bem baixo e faz preferência numa panela mais grossa pra não correr o risco de amargar o caramelo. Essa
porque ela é bem grossa. Então aqui, ó, uma xícara de açúcar. Daí a gente vai deixar esse açúcar derreter e fazer uma calda mesmo com ele. Então tem que ir dando umas mexidas, tem que ir olhando pra ele não queimar. Faz aí no fogo baixo. Ó, hora que tiver assim derretido a calda, a gente vai entrar com uma colher de manteiga. Deixar essa manteiga derreter. Ai, o cheiro que tá isso aqui, meu Deus. Daí, derreteu a manteiga, você vai colocar uma colher de chá de bicarbonato de sódio. Daí, vai mexer. E parece que vai dar errado, mas não vai, como diz a Amanda na receita. O açúcar começa a fazer essa espuma. Aí, ó. A hora que você terminou de misturar, você já joga essa calda aqui em cima da pipoca. Desligar a panela aqui. Ó. Joga aqui. Joga e mistura ainda quente na pipoca. Como eu falei, parece que vai dar errado, mas não dá. Por isso que tinha que ser numa assadeira, pra não ficar caindo tudo pra fora, assim. Além da dica de colocar a calda na pipoca ainda quente e já misturar, tem a dica também, coloca sua pipoca num recipiente bem grande pra você poder mexer à vontade, sem fazer essa papagaiada aqui. É que eu não tinha nada tão grandão pra poder colocar aí misturando. Ainda dividi em duas bacias e ainda assim derrubei tudo, metade da pipoca aqui fora. Mas ó, a hora que você coloca a calda, ela começa a grudar uma na outra. Mas aí conforme ela vai esfriando, por isso que eu já vou preparar com antecedência, né? Que aí na hora de comer já tá gostosinha, não queima a língua. E aí dá pra soltar ela toda. E gente, isso aqui é uma pipoca doce de respeito. Não que as outras não sejam, misericórdia, né? Mas eu falo assim, essa aqui fica outro nível. Vocês façam aí, me marquem, depois vocês me contem se não fica muito boa. E olha, não, sente a crocância. Soltei toda a pipoquinha e ó. É o que eu falei pra vocês, façam, depois vocês me contam, porque até o sabor dela fica diferente, sabe? Acho por conta da manteiga, o toquezinho de sal. Nossa, é muito boa. E aí, ficou boa? Nossa. É outro neve essa pipoquinha, né, amor? Um salzinho com açúcar. Bom, gente, pro vlog de hoje é isso. Obrigada por terem passado o dia comigo. Logo vai entrar o vídeo. Eu sei que vocês estão ansiosos com o vídeo da redecoração do quarto. Só tô esperando a cortina ficar pronta e aí a gente vai postar tudo aqui pra vocês, tá bom? Então, muito obrigada pela companhia. Deixe seu like pra mim se você gostou do vídeo. Se inscreve no canal no botãozinho aqui embaixo. Um beijo pra vocês e até a próxima. Tchau!